Um update gigante de Watch Dogs Legion tá chegando aí e olha, tá prometendo bastante, hein? Ok, beleza, guerreiros? Eu sou o William Bruff. Hoje vou falar com vocês aqui sobre Watch Dogs Legion e sobre esse update gigante que tá chegando aí nos próximos dias. Mas antes, convido você a deixar o seu like aqui para poder ajudar. Aproveita e compartilha também para que esse vídeo possa alcançar mais pessoas. E ao final, deixa aí o teu comentário para que a gente possa desenvolver melhor o assunto, ok? Caso seja novo por aqui, claro, se inscreve, ativa o sininho para não perder absolutamente nada. Vamos que vamos. Então, senhores, Watch Dogs Legion, assim como quase todos os lançamentos recentes aí da Ubisoft, vem dividindo a comunidade, né? Enquanto a gente tem uma grande quantidade de pessoas que gostaram da proposta do game e que estão se divertindo bastante, tem aí as pessoas que não gostaram tanto, né? E que apontaram aí vários pontos que devem ser melhorados. Nada mais justo. E aí, quando eu falo aqui sobre pontos a serem melhorados, eu falo sobre mecânicas, conteúdos, modos de jogo e tal. Em relação a bugs, FPS e os problemas de crash, por exemplo, que o game tem apresentado no Xbox One, eu não preciso nem dizer que esse tipo de correção precisa ser prioridade, né? Até porque não faz sentido nenhum adicionar melhorias no game se existem aí várias pessoas que mal estão conseguindo jogar. Mas, segundo os desenvolvedores, o último patch de correção teve como foco principal a resolução desses vários problemas. Então, fica aí a dica. Sobre o update, vamos começar falando aqui sobre o modo mais esperado desde o lançamento, que vai ser o modo online do game, ok? Finalmente a gente vai poder jogar com os nossos amigos, explorar a cidade e tal. A gente vai ter várias missões, inclusive as missões de recrutamento, né? Ainda não foi divulgado se os agentes recrutados eles vão para o time do host da sessão, no caso, ou se eles vão automaticamente para todos que estiverem no grupo, mas logo logo a gente vai descobrir, certo? Tô bem empolgado com esse modo porque as possibilidades elas são enormes, né? Imagina aí as variações de squad que a gente vai poder explorar com hackers, hitmans, mágicos, agentes de segurança. Enfim, o céu é o limite e a criatividade também, né? Vamos ver muita coisa boa espalhada pelo YouTube aí. Pode ter certeza que aqui no canal também a gente vai fazer várias variações interessantes com o squad que eu tô formando aqui para Watch Dogs Legion. Squad tático, beleza? Uma outra coisa anunciada são os eventos dinâmicos, que vão adicionar novas situações às ruas de Londres aí, né? Isso é bem interessante também, principalmente para quem vivia falando que a cidade não tinha muitas atividades e tal, esse tipo de coisa. Agora vai ter bastante coisa para fazer com esses eventos dinâmicos a todo momento. As operações táticas é um outro grande conteúdo que vai estar chegando aí. Essas operações vão ser uma espécie de raid, né, focada no co-op. Eu não sei se vai ser possível jogar solo também, mas prometeram ser um grande desafio com mecânicas que vão exigir ali a coordenação, a habilidade e a comunicação do squad para que eles possam acessar todos os níveis, né? Então, provavelmente, só deve ser acessado mesmo com um squad, mas vamos aguardar para ver. Vai chegar um modo PVP também, um modo PVP meio louco, com drones e tal, não sei como é que vai ser isso. A gente vai controlar os Spider Bots em partidas ali para até 8 jogadores, provavelmente 4 contra 4. Eu não sei bem o que esperar desse PVP, pode ser que ele seja muito bom, muito divertido, e pode ser que ele seja uma merda também, né? A gente não sabe, vamos aguardar para ver. Mas sinceramente ele não me parece grande coisa não. De qualquer forma, os próprios desenvolvedores eles já deixaram claro que logo logo eles vão trazer vários outros modos de PVP, testando outras possibilidades, né, que podem ser inclusive mais interessantes que esse. Então acho que nem eles estão levando muita fé nesse PVP com os Spider Bots, mas sei lá, bora ver, de repente é bom, né, sei lá, vamos ver. Quem jogou os outros Watch Dogs, né, sabe que uma das coisas mais bacanas que a gente tinha nos outros games era exatamente o modo invasão. E agora ele tá de volta, né? A gente vai voltar a hackear aí vários jogadores aleatórios. Realmente é algo muito bom e vai aumentar muito a sobrevida do game. Além disso, vão ser adicionados novos personagens, novos tipos de habilidades, novas missões e o modo New Game Plus, que é sempre muito bem-vindo, né?
Esse modo é essencial para qualquer game, né? Porque qualquer game que tenha aí um sistema de progressão, como Watch Dogs Legion, por exemplo, é você ir desbloqueando as coisas e tal, e depois você ter a oportunidade de voltar e jogar a partir do início com tudo desbloqueado, é bem maneiro. Tudo que eu comentei por aqui são conteúdos que vão chegar para todos os jogadores, ok? Independente da versão que você comprou aí. Mas a gente tem também o conteúdo que é para quem comprou as versões Gold, a versão Ultimate, ou comprou por fora aí o Season Pass. E aqui a gente começa com a expansão Bloodline, que vai trazer aí mais sobre a história do Aiden Pierce, que é o protagonista do primeiro game, né? Caso você não lembre. Mas além disso, além do Aiden, a gente vai ter também o Ranch, que é do Watch Dogs 2, ambos jogáveis, né? Então, muito bom. A expansão Bloodline, segundo os desenvolvedores, ela vai trazer uma nova campanha com uma nova progressão, novas habilidades, além de trazer 4 novos personagens exclusivos, então muito bom também para quem pegou o Season Pass aí. Entre eles vamos ter a Darcy, que é um crossover aí direto entre Watch Dogs Legion e Assassin's Creed, negócio bem interessante aí. Tudo isso deveria estar chegando pra gente em dezembro agora, né? Só que já foi passado pra gente que isso seria adiado e vai estar chegando em 2021, provavelmente entre janeiro e fevereiro. E aí, após esse update, com certeza, Watch Dogs Legion vai se transformar num outro game, né? É muito conteúdo, e muito conteúdo bom, muito conteúdo interessante, que vai fazer o game andar pra frente, né? Na verdade, digamos que o game, depois desse update, ele vai se tornar completo, né? Porque todas essas funcionalidades, essas mecânicas novas, esses novos modos que vão estar chegando aí, na verdade, já deveriam estar presentes desde o início. Mas, vai saber, né? De repente não estavam prontos, ou queriam polir um pouco mais, não sei. Mas, tá chegando, e é importante. Então é isso, pessoal, agora é com vocês. E aí, o que é que vocês acharam aí de todas essas novidades para Watch Dogs Legion? Comenta aí embaixo, beleza? Se quiserem ajudar ainda mais o canal a ganhar recompensas exclusivas por isso, então torne-se membro. Aí você vai estar ajudando bastante o canal a continuar produzindo e ainda vai ganhar vários benefícios por aqui, como por exemplo fazer parte do nosso grupo exclusivo de membros ou fazer parte do nosso squad tático para Watch Dogs Legion. Clica aqui embaixo no botão Seja Membro e faça parte da nossa tropa, beleza? Valeu, falou e até a próxima.